turma! Como vocês estão? Bom dia! Vocês devem estar se perguntando por que eu estou com esta bola nas minhas mãos e o que ela tem a ver com a aula de hoje. E mesmo que vocês não estejam se perguntando, eu acho que vocês estão se perguntando e é isso. Mas não tem nada a ver essa bola com a aula que eu vou dar hoje, é só porque eu estava aqui me divertindo com ela mesmo, queria chamar a atenção de algum jeito e arrumei essa bola aqui para chamar a atenção. Mas hoje nós não vamos falar sobre bola, nem sobre futebol, e ela está voando aqui na minha direção de novo. Nós hoje vamos falar sobre as cartas que Paulo escreveu para Timóteo. E por que essas cartas são muito maneiras? Porque é a primeira vez na Bíblia que Paulo escreve cartas para alguém e não para um povo. Porque a gente já viu a carta que ele escreveu aos romanos, aos filipenses, aos colossenses, à Tessalônica, né? Aos tessalonicenses, Timóteo. Timóteo, tem a ordem da Bíblia lá, não é? Mateus, Marcos, Lucas, João, Atos, Romanos, Coríntios, Gálatas, Efésios, Filipenses, Colossenses, Tessalonicenses. Timóteo. Então hoje nós vamos falar sobre esse cara chamado Timóteo. E por que ele é um cara maneiro da gente falar nessa aula? Timóteo era um cara que andou com Paulo. Paulo conheceu Timóteo em Listra, que é a cidade que a gente imagina que ele veio de lá. Paulo conheceu Timóteo lá e se impressionou porque Timóteo era um cara que sabia muito da palavra de Deus, era um cara que tinha muita fé em Deus e um cara também que tinha uma consciência boa, que ele chama de consciência boa, que era um cara do bem. E aí Paulo chamou Timóteo pra falar assim: Timóteo, vamos andar comigo, vou te usar no ministério, a gente vai pregar a palavra de Deus e plantar várias igrejas por aí. E é assim que Timóteo entra na vida de Paulo, em uma daquelas viagens de Paulo que a gente já falou nas outras aulas. E aí Paulo escreveu duas cartas a Timóteo. A primeira carta, obviamente, se chama... Cadê aqui? Primeira Timóteo. Isso aqui ficou parecendo um I, mas na verdade é um de Primeira Timóteo, que é a primeira carta. E o que que Paulo escreve nessa carta de Primeira Timóteo? Paulo está ensinando a Timóteo como que ele deve organizar a igreja. Porque Paulo não estava com Timóteo nessa época. Paulo estava em um lugar, provavelmente na Macedônia, não se sabe exatamente onde ele estava quando ele escreveu essa primeira carta. E Timóteo estava em Éfeso, que é aquela cidade que a gente já falou várias vezes aqui. E a cidade de Éfeso tinha uma coisa complicada na hora de ensinar a palavra de Deus, porque muita gente não acreditava, muita gente usava a palavra de forma errada, não pregando a verdadeira palavra, a verdadeira doutrina de Deus. E aí Paulo vem para ensinar Timóteo como ele deve proceder para organizar a igreja. Vale a gente lembrar que Timóteo era um cara mais novo que Paulo, e Paulo era um mentor de Timóteo. Por isso que ele dava essas dicas, esses conselhos, essas orientações para guiar a igreja lá em Éfeso. E quando Paulo começa a carta de 1 Timóteo, ele fala justamente isso, que ele pediu que Timóteo ficasse em Éfeso para organizar a igreja ali e fazer com que ela crescesse da maneira correta, da maneira que seguisse de fato a palavra de Deus e as orientações de Deus. E Paulo tinha uma relação muito bonita com Timóteo. Ele chamava Timóteo de filho. Várias vezes, se a gente olhar no livro de 1 e de 2 Timóteo depois, a gente vai ver que Paulo chama, ele tem uma relação de pai e filho com Timóteo, mesmo que ele não fosse pai de verdade de Timóteo. Ele chama Timóteo de filho várias vezes nesses livros. E Paulo começa a carta de 1 Timóteo falando qual era o intuito dele em ensinar para Timóteo ali. Ele fala: o intuito da presente, presente conselho, que ele chama de admoestação, visa o amor que procede de coração puro e de boa consciência e de fé sem hipocrisia. Então ele fala isso, e ele fala também no livro de 1 Timóteo sobre a importância da oração e como a oração tem como único mediador Jesus. Ele fala isso lá no comecinho, no capítulo 2, ó. Abre aí na sua Bíblia pra gente ler. Antes de tudo, pois, exorto que se use a prática de súplicas, orações, intercessões, ações de graças em favor de todos os homens. Ele está orientando a gente aqui, a Timóteo, a todos nós que lemos a Bíblia, que é para a gente sempre orar pelas outras pessoas, fazer ações, boas ações, e sempre colocarmos nas nossas orações o próximo. E também, em 1 Timóteo, Paulo orienta Timóteo sobre as qualidades dos diáconos e presbíteros. Vocês já devem ter visto lá na igreja quem são os nossos diáconos e os nossos presbíteros, não devem? Então, Paulo, nessa carta, orienta sobre as qualidades que essas pessoas que trabalham na igreja devem ter. Ele fala, ó, no capítulo 3, ele fala que os diáconos e presbíteros devem ser respeitáveis, irrepreensíveis, cordatos,
não avarentos, fala que eles devem ser pessoas generosas e também que eles devem saber, acima de tudo, administrar a própria casa. Porque se a pessoa não sabe administrar a própria casa, como que ela vai administrar a igreja? É difícil, né? E Paulo também faz uma orientação sobre como os cultos devem ser organizados e principalmente sobre o cuidado com as viúvas. Parece engraçado Paulo se preocupar com as viúvas, mas isso tem uma explicação. Porque naquela época, as mulheres que perdiam seus maridos, elas perdiam também o seu sustento se elas não tinham ninguém mais, nenhum filho ou ninguém pra cuidar dela. Porque mulheres não trabalhavam naquela época. Não é como a gente trabalha hoje, né? Você vê sua mãe, sua tia, sua avó provavelmente não trabalha mais, mas já trabalhou em algum momento. As mulheres hoje em dia trabalham. E naquela época elas não trabalhavam. Então elas eram sustentadas pelo marido. E por conta disso, se o marido morria, as viúvas ficavam sem ter um sustento. Então Paulo orienta Timóteo que a igreja também se preocupe com as viúvas para tomar conta delas. E faz uma observação também com relação aos filhos dessas viúvas, se elas tiverem tido filhos, né? Ele fala assim, ó: ora, se alguém não tem cuidado dos seus, e especialmente dos da própria casa, tem negado a fé e é pior do que o descrente. Ele está dizendo que aquele que não cuida da própria família, no caso aqui as viúvas, mas isso a gente pode levar para a família como um todo, é pior do que o descrente, porque não cuida dos seus, que são... Pode, aí a gente pode falar de pai, irmão, mãe. Ele fala da importância de cuidar dos seus também. E no final da carta de Paulo a Timóteo, a primeira carta de Paulo a Timóteo, Paulo fala sobre os perigos do dinheiro, de só focar em dinheiro e achar que dinheiro é algo muito importante. Ele alerta que dinheiro é importante sim, mas dentro de um certo limite. Ele fala aqui, ó, no final: porque nada temos trazido para o mundo, nem coisa alguma podemos levar dele. Ou seja, a gente veio pro mundo sem nada e vai morrer, sair do mundo também sem nada, que a gente não leva nada para a vida eterna. Tendo sustento e com o que nos vestir, estejamos contentes. Então, se a gente tem como se sustentar, comprar alimento, sustentar a nossa família, e nós temos com o que nos vestir, a gente já tem que se dar por muito feliz, porque isso já é o suficiente para nossa vida. E aí ele fala embaixo: porque o amor do dinheiro é a raiz de todos os males, e alguns nessa cobiça se desviaram da fé e a si mesmos se atormentaram com muitas dores. Ele está falando aqui de pessoas que só pensaram em dinheiro e só focaram em dinheiro e esqueceram que o importante na nossa vida é outra coisa, porque quando a gente morrer, a gente não vai levar dinheiro. É importante a gente ter o nosso sustento, a gente ter o sustento da nossa família, mas isso não é o fundamental para a nossa vida. E Paulo faz esse alerta aqui a Timóteo. E é basicamente assim que ele termina a primeira carta de Timóteo, que foi a carta que ele escreveu quando ele estava viajando pela Macedônia. E aí, nós temos a segunda carta de Paulo a Timóteo. Vê aqui que eu botei mais um tracinho, porque Paulo escreveu duas cartas a Timóteo. E a segunda carta de Paulo a Timóteo é um pouquinho mais curtinha que a primeira, que já era curtinha, mas a segunda é menor ainda. Paulo faz pequenas orientações de incentivo a Timóteo. E na hora que Paulo escreveu a segunda carta, Paulo estava preso, Paulo estava na cadeia quando ele manda essa carta para Timóteo. E ele começa a carta justamente falando que ele está com saudade de Timóteo, que ele está ansioso para revê-lo, mas que ele não sabe quando isso vai acontecer, justamente pelo fato de ele estar preso. Mas ele fala que é com muita ansiedade, que quando ele pensa no momento em que ele reencontrar Timóteo, ele vai transbordar de alegria. Isso é muito bonito quando ele fala isso lá no início do livro. E aí, ele orienta Timóteo ao longo de 2 Timóteo toda, para que ele não desanime de pregar a palavra, de tentar construir a igreja de uma maneira correta e de organizar a igreja com amor, com fé e com esperança de dias melhores. Mas ele fala para Timóteo que não vai ser fácil, mas para que ele não esquecer de quem é a pessoa que sustenta ele, que é Deus. Ele fala isso, ó, lá no capítulo 1 de 2 Timóteo, versículo 7. Porque Deus não nos tem dado espírito de covardia. Deus não tem colocado a gente no nosso coração a covardia, mas ele tem nos dado espírito de poder, de amor e de moderação. Não te envergonhes, portanto, do testemunho de nosso Senhor, nem do seu encarcerado, que sou eu. Viu só como ele fala que ele está preso? Não se envergonhe de mim, porque eu estou preso. Porque Paulo também fala sobre várias pessoas que deixaram ele, que abandonaram o ministério. E ele fala para Timóteo: permaneça firme na fé, não abandone o seu ministério, não esqueça do encarcerado, que sou eu, no caso era Paulo, né? Participa comigo dos sofrimentos em favor do evangelho, segundo o poder de Deus. Então ele está falando que não vai ser fácil. Olha só, Timóteo, é bom você saber que não vai ser fácil,
mas a gente tem que saber o porquê que a gente está falando disso, o porquê que a gente está se organizando e a quem a gente está, o nome de quem que a gente está querendo promulgar e falar e espalhar para todas as pessoas conhecerem. E lá no capítulo 2, versículo 8, tem outro versículo que eu acho muito bonito aqui desse livro, que é, ó, capítulo 2, versículo 8. Lembra-te de Jesus Cristo, ressuscitado de entre os mortos, descendente de Davi, segundo o Evangelho, pelo qual estou sofrendo até algemas, ou seja, eu tô até preso por causa de Jesus, como malfeitor. Contudo, a palavra de Deus não está algemada. E fala, eu tô preso, mas a palavra de Deus não tá presa, porque a palavra de Deus está sendo pregada aí fora. E Paulo termina a carta de 2 Timóteo, a segunda carta a Timóteo, falando que ele já meio que pressentindo que ele iria morrer. Lá no capítulo 4, versículo 6, ele diz, quanto a mim, estou sendo já oferecido por libação, e o tempo da minha partida é chegado. Combati o bom combate, completei a carreira, guardei a fé. Já agora a coroa da justiça me está guardada, a qual o Senhor, reto juiz, me dará naquele dia. E não somente a mim, mas também a todos quantos amam a sua vinda. E aí Paulo fala para Timóteo não perder nem o amor, nem a paciência e nem a sabedoria para ele continuar o trabalho da obra de Deus. E o versículo que a gente vai aprender hoje é um versículo que está em 2 Timóteo, capítulo 3, versículo 16 e 17. Toda a escritura é inspirada por Deus e útil para o ensino, para a repreensão, para a correção, para a educação na justiça, a fim de que o homem de Deus seja perfeito e perfeitamente habilitado para a boa obra. Vamos orar? Senhor, muito obrigada, porque por mais um domingo o Senhor nos traz à Tua casa, mesmo que de forma virtual, Pai. Obrigado pelos ensinamentos da Tua palavra e pelo que a gente pode aprender para não desanimar na nossa fé e continuar falando do Teu amor e da Tua misericórdia, Deus. Obrigado porque mesmo nesses tempos de afastamento, o Senhor tem nos mantido unidos, Pai, e que a gente pode estar juntos aprendendo a Tua palavra. Ser com a nossa família, com os nossos amigos e com a semana que está por vir. No nome de Jesus é que nós oramos e já te agradecemos. Amém. Tchau, tchau, pessoal. Até a próxima aula que eu tiver aqui com vocês. Fiquem ligados nas próximas aulas, nos próximos domingos e morrendo de saudade pra gente se juntar mais uma vez lá na igreja. Um beijo!